Fala, meus amigos aqui do canal TT Tech, muito obrigado pela sua audiência. Se você está chegando agora no canal, seja muito bem-vindo. Eu sou o Thaleson Teixeira do site tudoemtecnologia.com. Estamos no ar desde 2011 e aqui é a nossa nova casa de vídeos, por isso eu convido você para vir fazer parte, se inscrever e não esquecer, claro, de ativar as notificações. E hoje eu estou aqui na bancada novamente com ele, o Galaxy S10 Lite, para a gente falar sobre tela verde. Eu que já mostrei para vocês aqui do canal que de fato esse dispositivo tem essa característica, mas para ela ficar evidente, para ela aparecer, requer uma condição de fatores bem específicos, como eu falei no vídeo anterior. Se você não viu, na descrição eu vou deixar para você conferir esse vídeo. Mas hoje eu vou falar os seus direitos. Você comprou um Galaxy S10 Lite e descobriu depois esse porém aí da tela verde, eu vou falar sobre os seus direitos. E claro, você que está pensando em comprar esse aparelho e ficou assustado com esses relatos, será que vale a pena comprar? Será que mesmo assim vale a pena você arriscar aqui no Galaxy S10 Lite? Hoje a gente vai conversar sobre isso aqui no canal. Quer saber? Vem comigo que eu vou te contar. Eu já falei, demonstrei aqui para vocês do canal que de fato o Galaxy S10 Lite tem essa tela verde, tem essa característica aí nesse dispositivo. Eu já peguei 4 aparelhos diferentes de 4 lojas diferentes e todos vieram com tela verde. Quando eu procurei, eu encontrei lá a tela verde, porque é algo bem característico, é algo que precisa de uma série de fatores para você verificar. Por isso muita gente vai comprar, não vai nem notar, nunca nem vai perceber essa questão da tela verde, a não ser que ela aumente. Vamos lá. Primeiro, você precisa estar em brilho, bem um ambiente com baixa iluminação, ou seja, quarto bem escuro, todas as lâmpadas desligadas. Segundo, o brilho do telefone bem baixo, entre 5 a 10%. E terceiro, você tem que estar no modo escuro para conseguir ver essa questão da tela verde aí. Então, são uma série de fatores para evidenciar esse porém aqui que tem no Galaxy S10 Lite. Como eu já falei em outros vídeos, eu solicitei uma posição oficial da Samsung, mas a Samsung não comentou absolutamente nada sobre isso. Então, uma pena, né? Fica uma falta de respeito com os consumidores deixar a gente na mão sem resposta em relação a esse problema. Mas vamos lá. Primeiro, você comprou um Galaxy S10 Lite e aí descobriu essa famigerada tela verde, quais os seus direitos? É justamente isso que eu vou falar agora, primeiro abordando nesse vídeo. Se você comprou o Galaxy S10 Lite na internet, saiba que você tem até 7 dias corridos contados a partir da data do recebimento para solicitar troca ou devolução, ou seja, troca por outro produto do mesmo, novinho, mas não vai solucionar essa questão do Galaxy S10 Lite, a não ser que tenha aí novos lotes, lotes muito mais novos, que não tem esse porém aí da tela verde, porque como eu falei, eu peguei 4 dispositivos, todos eles de lojas diferentes, todos eles chegaram aí com essa tela verde, todos eles de produções de lotes diferentes também, mas vieram com tela verde. Então, nesse caso, seria só a devolução e a restituição do valor pago. Você tem esse direito caso você tenha comprado pela internet, seja por qualquer motivo, e você não vai gastar nada, você não vai gastar para enviar ou para a loja retirar esse produto, e você vai ser ressarcido com valor integral, galera. Então, sem perca nenhuma, aí você pode solicitar essa troca ou devolução do produto. Segundo, caso já tenha passado esse prazo aí dos 7 dias, você tem o direito de enviar para assistência técnica, caso isso esteja lhe incomodando, caso você decida querer enviar, você tem esse direito, você pode pedir para a Samsung, olha, eu quero que o telefone não tenha essa questão da tela verde, afinal de contas, como eu demonstrei, o Note 10 Plus, você não vai ver tela verde, no Note 20 Ultra você não vai ver essa tela verde, entre outros aparelhos. Você pode solicitar o envio para assistência técnica, e aí a assistência técnica tem que devolver o aparelho sem essa característica de esverdear nos pontos em que era para ser cinza. Então temos aí o seu segundo direito de reparo aí, nesse caso, envio para assistência técnica. Thaleson, quanto tempo a assistência técnica pode passar com o meu telefone?
ela tem que devolver o seu telefone em até 30 dias corridos. Se a assistência passar mais tempo que isso, você tem o direito de solicitar o valor pago, ou seja, você tem o direito de solicitar o reembolso do valor pago pelo smartphone e aí você pode comprar outro aparelho sem problemas nenhum. Está no seu direito de consumidor aqui no Brasil. E ainda nessa questão, se você envia o aparelho com essa característica aí desse esverdeamento na tela em determinadas situações, ele passou 15 dias na assistência e quando retornou eu percebi que infelizmente tem também novamente essa característica e isso me incomoda. Eu não quero o telefone dessa maneira. Você pode mandar de volta para assistência e a assistência vai ter apenas mais 15 dias para reparar. Não começa a recontar de fato pelo mesmo defeito, ou seja, são 30 dias para ela solucionar de vez. Esse prazo não é recontado toda vez que você enviar para assistência. Se extrapolar esses 30 dias, você pode se valer do direito de solicitar o valor pago pelo produto. E o terceiro ponto aqui se dá em relação a vício oculto. Você comprou o Galaxy S10 Lite, está totalmente satisfeito, nem percebeu que ele tem essa tela verde, ou se você procurou, você achou lá, mas isso não lhe incomoda, porque isso é uma coisa que incomoda alguns e não incomoda outros. Tem muita gente totalmente satisfeito, mesmo sabendo dessa questão da tela verde. Então você comprou e aí tem a questão do vício oculto, tem aquele medo, será que depois que passar a garantia, será que a minha tela vai ficar esverdeada por completo? Será que esse problema vai ficar marcante, vai impedir o uso normal do dispositivo aí e eu vou perder o meu telefone? Bem, nesse caso, podem se enquadrar aí como vício oculto. Se o aparelho, se o Galaxy S10 Lite começar a apresentar tela verde de forma contundente, de forma evidenciada, onde o usuário pegou o telefone e já vai ver essa tela verde, já vai atrapalhar o uso desse aparelho, isso pode se enquadrar aí como vício oculto e aí mesmo após o período da garantia, o fabricante ele tem aí que reparar esse produto porque foi algo que não estava evidente. Tanto é que a tela verde só aparece se você procurar em uma característica bem específica, como eu já falei aqui nesse vídeo. Não é algo evidente, não é algo que o usuário vai pegar o telefone e já vai perceber, não. A tela verde geralmente só encontra quem procura. Então, se ela aumentar, mesmo após o período de garantia, enquadra-se aí, ao meu ver, como vício oculto e a Samsung tem a obrigação de fazer o reparo. Caso ela se negue, o consumidor deve procurar os seus direitos, deve procurar o Procon, por exemplo, para solicitar o reparo ou devolução, claro, do valor pago aí pelo Galaxy S10 Lite. Espero que eu tenha tirado algumas dúvidas suas e se você ainda tem alguma dúvida em relação ao tema tela verde, comente aí nesse vídeo para a gente contribuir aí, para a gente trocar mais informações e saber mais a respeito. Agora vai a minha opinião pessoal em relação a essa questão. Eu usei o Galaxy S10 Lite por mais de 3 meses. Isso me incomodou? Particularmente não me incomodou, porque para aparecer tem que ter uma combinação de fatores bem específicas, não é algo que fica evidenciado, como por exemplo o foco do Galaxy S20 Ultra ficou bem evidenciado e atrapalhou a usabilidade do aparelho. Por isso eu disse para vocês no review que não recomendo e não vale a pena comprar o S20 Ultra devido a esse problema de foco aí. Eu não consegui fazer boas fotos, não consegui focar de forma alguma em várias situações, então ficou bem evidenciado esse problema, atrapalhou a usabilidade do aparelho. Já essa questão aqui da tela verde não atrapalhou em nada, não ficou evidenciado e a gente só percebe quando vai lá procurar. É claro que você como consumidor, você tem todo o direito de solicitar o reparo, caso já tenha passado 7 dias. É claro que você como consumidor tem todo o direito de pedir troca, pedir devolução. Se isso lhe incomoda, você está no seu direito completo. Já se isso não lhe incomoda, você vai ficar feliz com o Galaxy S10 Lite. Se você está com medo desse problema aumentar após o período de garantia, pessoalmente, eu vejo como um vício oculto se isso aumentar. Eu passei mais de 3 meses e não aumentou, mas se aumentar, isso se enquadra como vício oculto e ficou evidente
depois desse período, e aí você também tem o direito de reparo. Caso a fabricante se negue, você pode aí exigir como consumidor e mostrar que de fato isso não é um desgaste, sim um vício oculto que ficou evidenciado aí após o período de garantia. Porém, se você quer evitar tudo isso, a minha recomendação é o Galaxy Note 10 Lite, e você vai economizar cerca aí de R$ 200 em relação ao Galaxy S10 Lite. Se tem alguma dúvida, se você tem o Galaxy S10 Lite e se incomodou com essa questão da tela verde, comente aí. Se você também tem esse aparelho e isso não lhe incomodou de forma alguma, eu quero também saber a sua opinião. Você que estava pesquisando sobre esse aparelho, vai ainda comprar mesmo com essa questão? Comente. E você, desistiu? Também comente. A sua participação é muito importante aqui no canal TT Tech. Se você chegou aqui e ainda não se inscreveu, se inscreva, ative as notificações e, claro, não esqueça de deixar o seu like. Grande abraço, eu vou ficando por aqui. Tchau, tchau.